Você já parou para pensar em trabalhar em um dos melhores países do mundo, com carro, celular e moradia? Tudo isso por conta da empresa? Então aproveite a chance que a Máxima Serve está trazendo para você. A Máxima Serve está com vagas abertas para pessoas que trabalham como motorista, na área da limpeza e também diversas outras atuações. Não perde tempo, a Máxima Serve vai levar para os Estados Unidos as pessoas que passarem com os requisitos básicos. Quais são os requisitos? Primeiro, você precisa ter o visto e o passaporte para trabalhar fora do país e também um curso de inglês básico. Se você se enquadra nesses requisitos, acesse agora o primeiro link da descrição, entre em contato com a Máxima Serve no direct do Instagram para se habilitar, na verdade, para se candidatar a participar dessa seleção. Você vai poder fazer em um ano uma renda próxima entre 150 e 250 mil reais. Então não perde tempo, corre, que as vagas são limitadas. E bora falar do Galo, bora falar do Clube Atlético Mineiro. Se você procura boas notícias, está no lugar certo, porque hoje eu tenho uma notícia que não é boa, não é ótima, é espetacular para o torcedor do Galo. Então já deixa o like no início do vídeo para não esquecer depois, se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo, compartilhe nos grupos de WhatsApp do Galo para que toda a massa atleticana tenha acesso a essa informação. E vamos falar do super-herói do Galo. Primeiro ponto, a primeira informação, que não é a melhor, é que ele está de volta aos treinamentos na cidade do Galo. O Atlético acabou de postar nas suas redes sociais a seguinte mensagem: tá tudo ok com o monstro. Hoje ele fez os exames cardiológicos necessários dentro dos protocolos do clube e está pronto para o retorno das atividades. Ou seja, o Hulk, todo mundo sabe que estava, que foi diagnosticado com Covid-19 e ele estava cumprindo o período de isolamento na sua casa, fazendo os treinamentos, já que ele tem uma estrutura em casa para manter a forma física. E o que acontece com o super-herói do Galo? Ele está totalmente recuperado e no dia em que ele retornou às atividades, o presidente do Atlético, Sérgio Coelho, veio a público para dar um presente de aniversário antecipado para a massa do Galo. Para quem não sabe, daqui a alguns dias o Atlético completa 114 anos de muita história, de muitas vitórias, de muitos títulos, não é verdade? E o presente já chegou. Sérgio Coelho, conta pra gente que presente é esse. Massa atleticana, o Galo completará 114 anos no próximo dia 25. Nossa gestão, com total apoio dos 4 R's, resolvemos antecipar o presente a vocês. Renovamos o nosso craque ídolo Hulk até o final de 2024. Hulk, quero lhe agradecer e também parabenizá-lo pela decisão. Obrigado, presidente. Eu agradeço toda a confiança, dizer que esse presente também passa a ser meu. Como eu cheguei, desde o começo eu sempre falei, fui muito bem recebido e hoje faço parte também da massa atleticana, da família Galo. Eu estou muito feliz por estender esse vínculo, que nós juntos possamos construir uma linda história que a gente já vem construindo para ganhar mais títulos. Fico muito grato por todo o carinho, dizer que enquanto eu estiver aqui, vou dar o meu melhor, vou suar a minha camisa em todos os jogos para poder levar a alegria para essa massa que merece demais. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Então, como você viu, o Hulk fica no Atlético até dezembro de 2024 e ainda tem uma nova cláusula de renovação que pode estender até dezembro de 2025. Para você ter uma ideia da importância do Hulk para o elenco do Atlético, tá na tela para você os números de jogador que foram apurados pelo Footstats, que falou o seguinte: 74 jogos, 65 como titular, ele fez 42 gols, 13 assistências, 100 finalizações no alvo, 103 assistências para finalização, além de 4 títulos conquistados. O super-herói do Galo joga muito, é um dos caras mais importantes, se não o mais importante desse elenco do Galo, e a gente espera que ele siga fazendo gols, distribuindo assistências e sendo esse jogador fantástico, carregando a camisa do Atlético por todos os estados do Brasil e do mundo. Se você gostou dessa notícia, senta o dedo nesse like, se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo, compartilhe também nos grupos de WhatsApp do Galo, que você sabe, eu volto mais tarde com muito mais notícias do Galo, especialmente para você.